A semana que termina foi marcada pelo anúncio de que Jair Bolsonaro vai fazer mudanças no seu ministério. Segundo o presidente, o senador Ciro Nogueira, do Partido Progressistas, vai assumir a Casa Civil, uma das pastas mais importantes para a coordenação do governo. Aqui no Nexo, a Isabela Cruz contou quem é o senador, que já foi da base de apoio dos governos Temer, Dilma e Lula. Ele terá entre suas responsabilidades garantir que o Senado aprove as indicações de Bolsonaro para o Supremo, com André Mendonça, e para a Procuradoria-Geral da República. A recondução de Augusto Aras ao cargo foi anunciada esta semana. Nogueira é um dos líderes do Centrão, bloco informal de parlamentares com histórico de práticas de fisiologismo, que hoje dá sustentação ao governo Bolsonaro. O Nexo mostrou como esse casamento aconteceu. Depois de quase 30 anos como deputado, Bolsonaro foi eleito presidente em 2018 com uma campanha que rechaçou o tipo de negociação feita pelo grupo, que ele chamava de toma lá da cá. Agora, ao falar das mudanças no ministério, disse que ele mesmo nasceu do Centrão. Ciro Nogueira vai substituir o general da reserva Luiz Eduardo Ramos na Casa Civil. E Ramos vai para a Secretaria-Geral da República, no lugar do deputado Onyx Lorenzoni. Lorenzoni vai ocupar o Ministério do Emprego e da Previdência, nome novo do Ministério do Trabalho, que será recriado. Desde 2019, a pasta era uma secretaria do Ministério da Economia. O podcast Durma Com Essa falou sobre os impactos da mudança para a equipe econômica de Paulo Guedes. O espaço para o Centrão vem enquanto o governo Bolsonaro enfrenta os piores índices de aprovação desde o início do mandato. É também nesse contexto que o presidente redobra os ataques ao sistema eleitoral. O discurso golpista que coloca em xeque a eleição de 2022 envolveu nessa semana o nome do ministro da Defesa, o general da reserva Walter Braga Neto. Aqui no Nexo, a Isadora Rupp falou com especialistas sobre os riscos impostos pelas ameaças à realização do pleito e por questionamentos à credibilidade do sistema eleitoral. Fora do Brasil, o Japão deu início à Olimpíada de Tóquio, que vai até 8 de agosto. O evento acontece depois de adiamentos por causa da pandemia e marcado pelo medo da Covid. Aqui no Nexo, o João Paulo Charlot escreveu sobre a pressão que os jogos colocam sobre o primeiro-ministro japonês Yoshihide Suga. A estreia do Brasil no evento foi com uma vitória da seleção feminina de futebol. O país chega aos Jogos de Tóquio com 300 atletas classificados, após um período em que a preparação foi prejudicada pela pandemia. O país tem promessas fortes em duas modalidades que estreiam em Tóquio, o surf e o skate. O Lucas Gomes, a Caroline Souza e o Gabriel Zanlorense mostraram em gráficos o histórico do que é e o que não é considerado um esporte olímpico. Na cerimônia de abertura, o Brasil foi um dos únicos a enviar poucos representantes da delegação para reduzir os riscos de contágio da Covid. O César Gaglione detalhou o simbolismo por trás dos momentos que abrem o evento esportivo. Essas e outras notícias você lê no Nexo Jornal. Toda sexta-feira nós fazemos um resumo das principais notícias aqui no Extratos da Semana. Se você gostou, dê um like no vídeo e inscreva-se em nosso canal. E assine o Nexo Jornal.